Se pra você a segunda-feira tá meio... aquele gosto meio azedo de estar indo embalando na semana, ou mesmo por ser em agosto, esse mês aí temido pra alguns, como a gente já tá falando aqui hoje, né? A gente agora então vai adoçar a sua tarde. É uma receita deliciosa e bem fácil, tá? É um suflê de banana com chocolate. E quem ensina é uma pessoa muito querida que assiste ao Ver Mais e fez o convite para irmos até a casa dela e nos ensinar. Vamos aprender então? Olá, pessoal do Ver Mais, tudo bem? O meu nome é Ali Prado e hoje eu vou ensinar para vocês a fazer uma torta deliciosa, uma torta suflê de banana com chocolate. Para o preparo dessa torta, eu vou utilizar 240 gramas de açúcar, 240 gramas de farinha de trigo, 6 ovos inteiros, canela a gosto, 100 gramas de manteiga, banana a gosto, fermento químico, aquele fermento para bolo, 1 colher, 10 gramas, e chocolate ao leite também a gosto. Para o preparo, eu vou colocar todos os ingredientes secos dentro de um vasilhame. Eu vou colocar o açúcar, vou colocar o trigo, tudo junto. Vou colocar a canela aqui a gosto, tá? E vou colocar a colher de fermento químico. Colocando os secos, eu vou só dar uma misturadinha, só para deixar bem misturadinho. Essa aqui é a primeira etapa. Bem misturado, agora eu vou para outro processo. Eu vou colocar agora os 6 ovos numa batedeira e vou deixar ele batendo até ele virar uma espuma, até ele dobrar de volume. Tá? Pode ser na batedeira na velocidade máxima. Vai deixar aqui batendo, né, os ovos até dobrar o volume. A gente pode colocar a manteiga no micro-ondas. Ela vai 1 minutinho para derreter. Abriu aqui. 1 minutinho. Só mexendo agora até deslanchar bem a manteiga, tá? E a gente vai deixar agora reservado para a gente começar a montar a nossa torta. E eu já vou desligar. Fica bem. Olha como é que ele fica. Ele fica bem, uma espuma. Esse aqui é o nosso ponto do ovo. Para a montagem da torta, eu vou utilizar uma refratária de vidro. Também outra dica legal, a gente pode fazer porções individuais usando o ramequim. Eu vou começar colocando as fatias de banana. Eu vou forrar o fundinho, né? Lembrando que eu untei um pouquinho com manteiga, tá? Eu untei a refratária e os ramequim de manteiga. Feito isso, eu vou pegar aquele pozinho que eu fiz, né? Aquela misturinha. E vou polvilhando por cima da banana. Vou aqui e polvilho também. Pra quem tem intolerância, lactose, a glúten, a gente pode estar substituindo também, tá? Essa farinha de trigo por farinha de arroz. E a gente pode também substituir a manteiga pelo óleo de coco, tá? Aí eu venho aqui agora com a manteiga derretida e coloco por cima. E venho com os ovos batidos. Aí eu vou repetir o processo. Vim com a banana. Eu vou fazer 2 vezes esse processo, né? A primeira e a segunda. A mesma coisa, a banana. Vim aqui com a farinha.
está pronta a montagem da torta. Agora a gente vai colocar ela no forno por aproximadamente 20 minutos em 180 graus centígrados. Depois da torta pronta, né, depois de ela assada, a gente vai finalizar ela com um pedacinho de chocolate ao leite, né? Aí a gente vai colocar a gosto. É interessante fazer isso já na torta quente, porque daí ela vai derreter o chocolate e daí a torta vai ficar mais suculenta. Ela fica muito gostosa também, acompanhada com sorvete de baunilha. Essa torta que eu apresentei para vocês foi a torta de banana, né? A torta soufflé de banana com chocolate. Espero que vocês tenham gostado. Quem quiser seguir as nossas redes sociais é Ali Prado Chantilly.